Esse primeiro modelo que vocês estão vendo, esse rosa aqui do Luca, eu vou estar tá deixando na descrição como vocês montar completo com o método de dois console, fazendo com aquele seu amigo que você confia. Para os maninhos que não tem máscara crampo, é o melhor para vocês poderem estar tá fazendo. E esse roxo do clipe hoje é o qual que eu vou estar tá mostrando nessa gravação. Então, para isso, vou estar tá mostrando como vocês montar completo. Aqui no feminino vocês vão estar tá comprando a cargo areia número 2 em calça de cargo. Na sequência, vocês vão estar tá vindo em bota emborrachada, deixando a número 5 a trilha azul claro e vai estar tá salvando assim com o nome de console 1. Eu vou estar tá deixando um tutorial completo na sessão, como vocês abaixar o netcut e como fazer o procedimento do console 1 e 2. E agora, na sequência, o console 2, vocês vão estar tá vindo aonde fica os uniforme Gorka. E vamos estar tá buscando por esse Gorka branco e vermelho número 23. Para poder estar tá passando a textura da camuflada roxa. Temos que fazer a base da calça e da parte de Gorka que eu vou estar tá mostrando. Para depois juntarmos o torso 2 e o sapatinho e as luvas. E agora vamos começar a fazer o procedimento do console 1 um e console 2. Deixando o tutorial completo na descrição. Forçou o círculo laranja no console 1. Um, fez o procedimento do netcuti. Assim que o amigo nascer no console 2, ele apenas vai estar ativando o paraquedas, colocando em cima desse conjunto que salvamos nessa ordem. Assim que regressarmos no console 1, um, apenas vamos estar tá removendo o paraquedas. Voltando para a sessão, já teremos o resultado da calça camuflada roxa. E na sequência, vocês vai estar tá vindo nesse tipo de suéter de baixo para cima, para poder estar tá chegando bem rápido também. E vamos estar tá deixando pelo número que eu vou estar tá mostrando. A 39 Mador Tijolo Preto, para poder estar tá passando a textura do escuba roxo. Deixa sem sapato. Salva com o nome de console 1. E no console 2, vocês vão estar comprando esses uniformes de escuba, esse preto, o número 1, um, porque vai estar passando a textura do roxo. E temos que fazer essa preparação antes, para nós depois começar a fazer o torso 2. Feito isso, salvou nessa ordem, vocês vai colocar em cima do C1, que é esse que salvamos, colocando o cachecol laço vermelho, número 12. Na sequência, vocês vai estar tá vindo e vai colocar também por essa máscara óptica verde e amarela. Ativando o paraquedas também, para manter a textura da calça. Assim com o amigo nasceu no console 2, ele vai estar tá vindo em estilos. Vai colocar em cima desse que salvamos, esse desculpa preto e apenas ativar um paraquedas. Assim que regressarmos para o console 1, um, apenas vamos tá clicando em cima do conjunto. Que já vamos ter o resultado assim que regressarmos à sessão. Então, o conjunto base já está pronto. E vocês vai fazer o seguinte, vai estar tá salvando esse conjunto com o nome de torso 2, porque precisamos fazer as luvas e o sapatinho também. Porque essa parte de Scuba que se tornou roxo agora é o que vamos estar tá usando pro torso 2 de hoje. E os maninhos que tem os slots mágicos do programa Save Wizard, no final vocês podem estar tá jogando o bracelete e o suíte logo também. Após vocês salvar, vocês vão estar tá usando a mesma base da calça, vai estar tá vindo em camiseta amarela a número 58. E na sequência vocês vão estar tá vindo em colete utilitário e vamos estar tá deixando por qual que vocês achar melhor, daqui de cima. Eu quero estar tá fazendo esse aqui mesmo, o colete de ataque leve, mas vocês podem estar tá escolhendo de opção, desses 4, 5 aqui de cima. E na sequência vamos estar tá vindo nessas partes aonde fica a tênis de corrida e vamos estar tá comprando o retro branco número 5. Para poder estar tá recebendo a textura do sapatinho roxo, muito legal. Feito isso, vai estar tá salvando esse conjunto com o nome de console 1. E vamos estar tá pulando para o segundo também, usando a mesma base da calça. Vocês agora vai estar tá vindo aqui de baixo para cima em colete utilitário e vamos estar tá comprando o colete de placa gelo número 28. Uma vez que vocês comprar, vamos estar tá vindo em botas emborrachadas dessa vez e vamos estar tá deixando a número 18 trilha branca para poder estar tá passando a textura do sapato roxo. E na sequência, vocês vai estar tá vindo aqui também aonde fica as luvas e vamos estar tá deixando a qual vai estar tá passando a textura da preta porque depois eu vou estar tá mostrando como vocês fazer passar a textura das luvas pequeno e furioso branca e roxa deixa a tática digital cinza número 18 vai estar tá salvando assim no console 2 e após vocês salvar vamos estar tá fazendo o seguinte vamos também já aproveitar e salvar no último espaço o macacão de corrida motocross preto uma vez que vocês salvar assim com o nome de luvas Vamos estar tá fazendo a base para poder depois fazer o torcedor. Montando parte por parte. Vocês deixou nessa ordem, vai receber o sapatinho, a textura e as luvas no mesmo tempo e o colete Modded. Console 1, apenas ativo para queda. E fazendo o mesmo procedimento com o Neticote, assim que o amigo nascer no console 2, ele vai estar tá vindo um traje, colocando em cima do segundo, que salvamos assim com esse colete com essas luvas, vai estar tá colocando apenas o paraquedas. Regressamos no console 1, um, apenas remove o paraquedas, e depois já vamos ter o resultado já do colete também e do sapatinho. E agora, assim que nascemos na sessão, com esse resultado. Então, a pena vocês vão fazer o seguinte, vamos tá apertando Start, pros que não tem máscara crampo, poder fazer com aquele seu amigo que você confia, belos conjunto de dois consoles. E o próximo será feito de um console, um conjunto bem top aqui para vocês no canal. Aqui vocês passam a seta... As luvas e volta para atual, vai estar tá passando e só vocês colocar uma escuta LCD para retirar. Salva se no primeiro lote no console 1 com esse nome, já com essas luvas sim. E agora vocês vai fazer o seguinte: vai estar tá pegando aquele que criamos no começo, que é o torso 2, e vai estar tá salvando no último espaço. Salvou assim. vamos estar tá criando agora o console 2. Vocês colocam em cima daqueles que salvou no primeiro console, vai estar tá deixando a jaqueta acolchoada Safira número 14. E na sequência, vocês vão estar tá vindo também é, de baixo para cima e vamos estar tá vindo em colete para terno. Uma vez que vocês veem aqui, vai estar tá colocando o colete sob medida bege isso para poder estar tá passando qualquer torso 2 a escolha que vocês salvar no último slot. E na sequência, para poder receber a textura das luvas que vai dar para vocês a dos pequenos e furioso, que de cor branca e roxa vocês vai estar tá deixando a tática camuflada aqua número 11 uma vez que vocês colocam ela vai estar tá salvando assim no console 2 observa a ordem que eu deixei também e no último o torso 2 que vocês queira bugar de fundo pode ser tron pode ser corpo inteiro qualquer coisa que vocês queira bugar pode ser também baseball após fazer a textura dela vocês podem salvar então vocês agora vai fazer o seguinte aqui no console 1. Um, Vamos aqui vir nessa opção aonde fica os brincos. Vocês têm que estar tá deixando os brincos número 30 e 6, o brinco de argola prateado. Somente com esse brinco vai funcionar e vai estar tá ativando o paraquedas. E o mesmo procedimento o amigo vai estar tá fazendo no console 2. É importante tanto aqui no console 1 e no console 2 o amigo colocar o mesmo brinco Assim que o amigo nasceu no console 2, ele vai estar tá vindo em estilo Vai colocar em cima do segundo conjunto que salvamos assim Vai estar tá vindo aqui também, deixando os brincos argola prateado E vai estar tá ativando o paraquedas Uma vez que ele ativar, assim que regressarmos para o console 1 Apenas vamos estar tá clicando no conjunto Vindo em estilos, clica X no console 1 e a no oni Uma vez que fazer esse procedimento Já vai estar nascendo assim na sessão também Porque não salvamos com brinco, salvamos sem Apenas temos que estar colocando Já vai estar nascendo assim Com a textura das luvas de Pequenos e Furioso Daquele modo adversário Com essa textura roxa bem legal Então, para a gente poder estar bugando o Torso 2 agora Apenas vamos fazer o seguinte Vamos estar apertando Start, GT Online, jogar serviços, criado pela Rockstar. Missão competitiva, um caminhão de problema, o melhor serviço para vocês nunca tá caindo de mau perdedor. Aqui passa uma seta pro torso 2 e volta para o atual. Vai estar tá passando qualquer fundo que vocês salvar no último slot. E para vocês poderem estar tá retirando esse conjunto de dentro do serviço, apenas vai estar tá colocando uma escuta LCD. Vou estar tá mostrando como vocês vai estar tá fazendo a máscara também. E vou estar tá mostrando como está fazendo o capacete roxo. Colocou o escudo LCD. Retirou o conjunto do serviço. Vai estar tá salvando aqui para baixo já. E agora no console 1. Vocês vai estar tá vindo nesse tipo de tática. E vai estar tá comprando por essa. O Força Especiais Preta número 37. E vai estar tá salvando com o nome de console 1. Uma vez que vocês salvar. Agora é o console 2. No console 2, vocês vai estar tá vindo em saco de papel comprando o número 11, saco de papel rosa. Vai estar tá salvando assim com o nome de console 2. E vamos estar tá fazendo o mesmo procedimento. Coloque em cima do console 1, que salvamos com aquela outra máscara. ativo para queda Assim com o amigo nascer no console 2, ele vai colocar em cima do segundo conjunto e apenas vai estar tá ativando o paraquedas. Assim que regressarmos para o console 1, apenas vamos estar tá removendo o paraquedas. E voltando para a sessão, já vamos ter o resultado dessa máscara bem legal, com essa textura do roxo. Feito isso, vocês podem estar passando pelo telescópio e agora vamos estar fazendo o capacete também. Compra pelo coquinho carbono laranja, número 14. E no C2, qualquer capacete de modo adversário, menos o preto. Então, no C1, vocês apenas vai estar colocando um óculos e o um paraquedas. Assim que o amigo nascer no Console2, ele apenas vai estar vindo em estilo. Vai estar tá colocando em cima do segundo conjunto e a pena vai estar tá colocando o óculos para queda. Assim que regressarmos para o console 1, vamos estar tá vindo em acessório, vamos estar tá removendo o óculos para queda. Já vamos ter o um resultado assim que voltar para a sessão do capacete. Corre na frente do telescópio, vocês vão estar tá passando para o conjunto e vou estar tá mostrando como está bugando aquela máscara também. Eu salvei em espaços diferentes para não perder. Então, buguei assim, vou estar tá salvando. E agora vocês colocam em cima daquele conjunto que salvou com a máscara e vai estar tá correndo na frente do telescópio novamente. E uma vez que vocês correr, vai selecionar o conjunto que salvamos com o capacete, porque assim vai estar tá passando a máscara. Então, selecionou o conjunto, vai estar tá andando para estar tá bugando. Essa semana que eu vou estar tá subindo para vocês muitos tutorial legal aqui para vocês aqui no canal. Bugou assim, vocês podem estar tá salvando. E para os que tem o programa Save Wizard, agora eu vou ensinar como vocês usar um Slot mágico para jogar bracelete para esse conjunto e o Sweet Logo também. Os links de compra eu vou estar tá deixando na descrição. Então, vou estar tá salvando assim no último Slot e agora eu vou colocar em cima do qual que eu tenho o crachá ZA no Chica Louca e na sequência vou estar tá vindo aonde fica esses bracelete e vamos estar tá deixando nos dois braços porque vamos estar tá passando por esse slot mágico do programa esse que eu deixei com as partes de baixo invisível no save que não precisa estar tá matando a ave aí seleciona o personagem mulher que está com os bracelete e também com o crachá para poder estar tá bugando nesses slot mágicos e uma vez que bugar é o mesmo save, aquele que vocês recebem a ligação com o Michael. E depois pelo editor Rockstar entra no modo diretor. E depois vocês escolhem o conjunto. Sai para o modo história diretamente do trailer e já leva para o modo online. E como eu salvei no último slot ou conjunto que fizemos com dois console, é a forma que vamos estar tá passando esse bracelete e também o crachá. A, usando esses eventos que tem na sessão para conseguir estar tá levando, aparecendo essa mensagem, confirmando, caindo para o modo história, fechando o jogo e abrindo, e do modo história entrando numa sessão apenas por convite, vai estar tá nascendo assim também, dessa forma. Aí, apenas. Vamos estar tá apertando Start, GT Online, jogar serviços, criado pela Rockstar, Missão Competitiva, Um Caminhão de Problema. Aqui dentro passa uma seta para o novo traje 19 e volta para o atual. Vai estar tá pegando esse colete que é de categoria de acessórios vai estar tá mantendo o crashai, o bracelete, pegando o suíte logo também, salva dessa forma aqui no console 1, e tem que estar tá deixando nessa ordem. E na sequência, vocês vai estar tá mudando outro traje da Chica Louca com o crachá, com esses braceletes novamente, e vai estar tá ativando o desafio contra o relógio e vindo no modo diretor. E temos que estar tá levando esse modelo do uniforme de piloto também, para funcionar 100%, para poder passar o suíte logo, Mantendo o e também mantendo os bracelete. Então, assim que nascermos na sessão, um caminhão de problema, O mesmo procedimento, passando uma seta para o último e voltando para o atual. Para poder estar tá passando nesse slot mágico versão programa. Deixando os links de compra na descrição. Falando com o seu Luiz que veio por mim para poder ter uma boa assistência. Observa a forma que eu salvei também a ordem, salvei no último, o torso 2, e aqui no console 1, um, vocês vai estar tá colocando o pingente pérola número 13 que temos está que deixando. E na sequência, vocês agora vai colocar por essa máscara que eu vou estar tá mostrando aqui para vocês também, e vamos tá ativando o paraquedas. Coloca a óptica verde, ativo o paraquedas padrão. Assim, com o amigo nascendo no console 2, ele vai estar tá colocando em cima do segundo conjunto que salvamos naquela ordem do uniforme de piloto e a pena vai estar tá ativando o paraquedas. Assim que regressarmos para o console 1, apenas vocês vai estar tá clicando no conjunto sem precisar remover nada. Vai aparecer o crachás novamente. Assim que regressar a sessão já vai aparecer dessa forma, tem que estar tá na cena assim. Aí vocês agora apertam start, GT Online, jogar serviços criado pela Rockstar, missão competitiva, um caminhão de problema, um salve aqui pro Souza. Aqui dentro vocês vai passar uma seta em cima do novo traje 19 e vai estar tá voltando para o atual. Observa que vai passar tudo completo, o bracelete, o crachás e o Suíto louco também. Esse full merge de dois console que vocês podem estar tá criando no programa. Vou estar tá deixando o do download na seção, que fiz essa base, mas os outros espaços vocês podem estar tá criando as outras bases também. E para poder estar tá retirando, vocês colocam uma escuta LCD. E depois pelo telescópio vocês podem estar tá bugando o capacete e aquela máscara também. E para finalizar, pegando a mochilinha. Então eu espero que vocês tenham gostado desse tutorial de hoje. Como tá criando com dois consoles e finalizando com esse slot mágico. Pros maninho que tem o programa. Um forte abraço do Manino, que Fica na paz todo. E até o próximo vídeo que sai no canal. No capricho. Fui.